Avante inimigo acima! Inimigo acima! Especialista obtido. Dispersão inimigo iminente. Se cubram. Vante inimigo acima. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Você tá quase na liderança. Lute mais. Vante é inimigo online. Vante. Controle! Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! A gente está na liderança! De um minuto. Estamos ganhando esse combate. Segurem eles. Movimentação.
tempo acabou! Corram! Não vai atirar de mim! Inimigo na estação do bombe. Derrota e voltem mais fortes. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Inimigo no pátio. Pacote de ajuda, amigo. Radar pessoal inimigo ativo. Inimigo do andaime. Inimigo do avari. Inimigo no pátio. Vários inimigos. Carregando! Vante R, inimigo online. Inimigo no andaime. Cuidado com a mira! Inimigo do andaime! Inimigo perto da rua principal. Inimigo nos ônibus. Inimigo. Radar pessoal inimigo ativo. Vante R, inimigo online. Inimigo no pátio. Essa batalha é nossa. Mantenham o foco.
vitória, cara. Vamos atrás de outra. Inimigo nos ônibus. Radar pessoal inimigo nos ares. Míssil cruzador inimigo iminente. Inimigo nos ônibus. Arma de sentinela inimiga ativa. Menos de um minuto. Estamos perdendo a oportunidade. Vital inimigo na AO. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Inimigo na loja de tapetes. A gente tá no controle.
infante aliado em frente. Tô vendo o movimento. Míssil cruzador aliado a caminho. Menos de um minuto. Estamos ganhando esse combate. Segurem eles! Tempo esgotado. Vamos indo. Não, a minha parte eu fiz, eu fui o que mais matei. Ah, foi o último, cara. Pô, não vi que tava no canto aí. Caralho. Morri que sou o caralho aqui. Só matou o Uno, foi?